Salve, fellas! O quadro de hoje é animação. Mas não é essas animações caretas que vocês conhecem, não. A parada é grafite com spray na parede. Tamo aqui com a rapaziada do Grafite com Pipoca. Grafite com Pipoca começou em 2006. A gente foi juntando pessoal do grafite, pessoal do vídeo, pessoal da foto, mesclando essas várias pessoas, né, pessoal do rap, para formar o Grafite com Pipoca, né? O que que vocês fazem? Nós fazemos desenho animado com grafite, né? Produção de vídeo, grafite estático também. Então, através de algumas oficinas, a gente vem construindo essas animações, né? Qual o processo de vocês, da animação com grafite? Como funciona? É basicamente stop motion, né? É fazer um desenho, apagar, né, a parte que vai se movimentar, desenhar com uma variação, né, para dar a sensação do movimento, né? Você criar outro quadro, né? A parte de edição somos nós que fazemos, mas a parte de pensar como que vai ficar, onde são os cortes e tudo, é feita coletivamente. Como que entra a música depois disso daí? Ela chega com mais um elemento, mais um grupo que produz esse som original para cada filme, né? Grafito pipocando, meu sonoro som, plano, sequências, corte, sangue bom, essência, esporte, grafitar, animar, nos muros, galerias, novo mundo, pintar. E como que é a parte social de vocês? Eu sei que vocês trabalham com uma molecada, né? Como é que funciona isso daí? Então, isso acontece através de algumas oficinas, feitas em alguns pontos, escolas, rua, ONGs. Você tá levando pro moleque o grafite, a fotografia, a música e tal, e o cara chega a trabalhar tudo isso um pouquinho? Chega a trabalhar. Ele tem a liberdade ali dele circular por onde, porque ele vai ter também as pessoas que ele conhece, né, que mexem com isso, para ele também trocar ideia, tirar foto, fazer o desenho animado, que também é difícil fazer sozinho, né? Tá fácil o acesso, assim, tá bem fácil. Se quiser participar, só vir, tá todo mundo convidado. É isso aí, fellas, a parada é produzir. Não importa como, o grande lance é a criatividade, portanto, confiram o quadro do Chivitz com dicas maneiras pra vocês. Até semana que vem, um abraço.